Oi, pessoal. Hoje eu fui lá no quarto do Van Gogh. Ai, me falta uma coisa aqui. Fiz esse desenho agora. Só falta um traço aqui, que é agora que eu vi da parede. E aí vou pintar. É o quarto dele. Saint Paul Mausoleum, que é onde ele ficou internado quando ele tava meio zureta da cabeça. A parede, o quarto, ele tá bem velhinho, tudo muito judiado. Eu acho que é para dar uma aparência antiga. Que assim, esse quarto não é aquele quarto do quadro famoso dele. Aqui é o quarto onde ele ficou quando ele estava internado no hospício. Então, a gente vai. E aqui, nesse quarto, ele pintou muita coisa. Ele pintou muitos quadros. Ó, a parede lá tá bem. É um verde bem manchado, então eu molhei o papel e tô fazendo aqui a mancha sujinha, né? Como fosse a parede bem maltratada lá do quarto, que de fato está. Isso é aquarela com desenho, porque eu tô fazendo um lugar, né, que realmente tá lá, existe. Então eu vou fazer aqui a minha interpretação disso. Vou olhar aqui, fazer a parede aqui desse lado. E é legal a gente ir viajando e retratando enquanto tá seguindo viagem, né? Isso é uma coisa interessante. Aqui eu posso passar por cima, porque primeiro que é muito clarinho, segundo que a cama ali é de metal vazada. Ó, isso é de propósito que eu tô deixando essas manchas sutis, mas existem. Aqui no canto tem uma cortina cinza, meio azulada.
É isso então, pessoal. O quartinho do Van Gogh no sanatório, tá? Só uma manchinha rápida para marcar a ida lá, tá bom? Não é um lugar de uma energia gostosa, mas enfim. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa pequena homenagem pro pintor, pro Van Gogh. E se vocês gostaram, deixa seu like. Não se esquece de deixar seus comentários, sugestões aqui na página, tá bom? Clica no sininho se você quiser ser notificado dos próximos vídeos. E muito obrigada por estar comigo. Até o próximo vídeo.